Thank you.
Quero, com a sua permissão, apresentar este trabalho. Este livro é um livro de 214 páginas, é uma ficção, romance, de minha autoria, Rogério Pereira, Vendedor de Ilusões, Chico Jurubeba, Prefeito por Acaso. Ele está disponível em e-book, digitalizado e impresso na editora Clube de Autores. Você entra no Google e digita Vendedor de Ilusões de Rogério Pereira e vai abrir o site aonde você vai encontrar a editora Clube de Autores, e lá você vai encontrar o livro
Vendedor de Ilusões. Esse livro está de forma digital à venda no Japão, Estados Unidos e também está indo para a Índia, através da plataforma do site Amazon.com. Lá também você encontra este livro, só que digitalizado. Impresso, você só vai encontrar na AGBook ou no Clube de Autores. Também, se me permitem, tem mais esse outro aqui, que é um livro muito interessante, em prosa e verso, verso e prosa, como queiram, onde eu retrato aqui a lenda da pororoca do Rio Capim. É um livro muito interessante, todo feito em poesia. Espero contar com seu apoio, é muito importante, porque é através desses livros que eu faço essas lives, que eu faço justamente esses documentários. Muito obrigado e eu espero contar com seu apoio, com a sua ajuda.
Thank you.